2h45, vamos falar agora da CPI da Covid. Já estão sendo feitas as convocações aí para os primeiros a deporem, para prestar esclarecimentos, os ex-ministros da Saúde, o atual ministro, o presidente também da Anvisa, e nós vamos falar sobre o procedimento que vem sendo adotado pela CPI com Marcos Rogério, que é senador pelo DEM, vice-líder do governo do Senado. Senador, boa tarde. Boa tarde a você, boa tarde ao ouvinte da Jovem Pan. Prazer poder participar da programação. Bem, senador, o senhor desde o início foi contra essa CPI, né, pela forma como ela foi conduzida, inclusive a formação da comissão. Eu queria saber agora como é que o senhor está vendo o encaminhamento, qual a sua expectativa? Bom, a minha posição contrária à CPI não em relação à CPI em si, porque eu acho que a CPI é um instrumento do parlamento para o controle, né, da administração pública, controle político da administração pública, é parte dos órgãos de controle. Agora, nesse momento da pandemia, realmente é temerário você instalar uma CPI como essa, que coloca no centro do debate justamente aqueles que deveriam estar no centro do ataque, né? A equipe do Ministério da Saúde, né? O próprio ministro ter que deixar os seus afazeres lá para vir trazer aqui esclarecimentos no âmbito da CPI. Mas, fato é que a CPI está em funcionamento. A expectativa é que ela seja uma CPI não seletiva, que ela seja uma CPI que investigue tudo que tem que investigar. Não pode ter como foco, como alvo, né, o governo federal ou a figura do presidente Bolsonaro, porque isso não seria sério, isso não seria correto. A CPI deve partir do ponto de que cabe à investigação na extensão daquilo que projetaram os dois requerimentos, tanto um que focava no governo federal e no estado do Amazonas, quanto o segundo requerimento, que contou com quase 50 assinaturas de senadores, que tem foco no governo federal, nos estados e municípios. É, agora a grande expectativa, né, senador, é que se consiga detectar nessas investigações irregularidades, se elas ocorreram de fato, procedimentos que foram equivocados, talvez inclusive para prevenir futuros problemas e garantir ao Brasil uma maior eficiência no combate à pandemia, que não vai ser resolvida de uma hora para outra, né? O senhor até citava da oportunidade ou não de se fazer uma CPI em meio à pandemia, mas ela tende a prosseguir. Já se fala na necessidade de mais vacinas a partir do próximo ano para aplicações anualmente. Nós podemos, inclusive, ver novas ondas, porque o nível ainda continua muito elevado. Então, talvez se possa partir, inclusive, para uma ação mais conjunta aqui no país, que foi um problema que nós tivemos desde o início. Veja, a questão é você não misturar os papéis, né? O papel da CPI é um e o papel das comissões temáticas do Senado Federal é outro. Nós temos uma comissão de acompanhamento, né, ao enfrentamento da pandemia no Senado Federal. Essa comissão tem o papel de discutir a política pública que está acontecendo nesse momento. Agora, a CPI, ela investiga fato determinado e, sobretudo, fato que já aconteceu. Ela não tem um olhar para o presente ou para o futuro. Ela, no seu final, no seu relatório final, ela certamente que vai sugerir, o relatório final vai sugerir algumas providências. Por exemplo, a sugestão de uma investigação pela Polícia Federal, Ministério Público, naquilo que for de competência do Ministério Público, que é o titular da ação penal, ela pode sugerir mudanças na legislação, ela pode indicar ao Poder Executivo, mas não é esse o papel da CPI no curso do seu funcionamento. Imagina o seguinte: ah, não, vamos aprovar aqui um requerimento de indicação ao governo federal no meio da CPI. Isso é atividade atípica, é papel atípico da CPI. As comissões temáticas, as comissões permanentes ou temporárias têm essa missão. CPI não. A CPI investiga justamente o conjunto dos fatos que foram apontados nos requerimentos que deram origem à CPI. Então, o que eu espero realmente é que essa CPI, assim, ela possa cumprir o seu papel de controle da administração, porque esse é o papel legítimo dela, mas que ela não sirva de trampolim político para ninguém, nem para quem defende o governo e nem para quem ataca o governo. Porque o que eu tenho observado ao longo desses primeiros dias de CPI é que já há uma narrativa de pré-condenação, sabe? Alguém que começa a CPI falando de um governo genocida, de um governo de mortes, crimes contra a humanidade, comparando o presidente a homens como Slobodan Milošević e tantas outras coisas mais, não me parece querer investigar,
mas me parece querer usar a CPI para confirmar um pré-julgamento. Esse não é o papel da CPI. O que nós queremos é uma investigação séria, competente, buscando apurar os fatos, estejam eles onde estiver. Eu não tenho protegido de luxo. Não protejo aqui a figura do presidente da República, de Ministério da Saúde, como também não quero proteger eventuais maus feitos que tenham acontecido nos estados e nos municípios. A investigação tem que chegar aonde o fato está, aonde passou dinheiro federal, a competência federal, a competência da CPI para investigar. Agora, senador, no caso dos estados, o que se pretende investigar é principalmente a destinação dos recursos que foram repassados pelo governo federal, se eles foram aplicados na compra de equipamentos, de insumos, enfim, em tudo que está relacionado à pandemia de fato, que era essa destinação. Agora, no caso do governo federal, há um questionamento, inclusive, por parte da comunidade científica em relação a determinadas atuações e posições do presidente Bolsonaro em particular. Isso certamente vai ser alvo da CPI e eu queria saber o que o senhor pensa a respeito, o fato de o presidente não estimular que a população use máscaras, evite aglomerações, independentemente de isolamento, de lockdown, de fato, né? Mas aglomerações que foram provocadas, inclusive, pelo presidente, inevitavelmente isso vai ser discutido, assim como a aquisição de vacinas preventivamente no ano passado, foi uma coisa que aconteceu, por exemplo, nos Estados Unidos, em outros países que estão com uma vacinação mais adiantada. O senhor acha que esse encaminhamento seria correto? Olha, assim, eu acho que a CPI não pode se privar de investigar nada, de enfrentar nenhum assunto que seja objeto de CPI. Veja, se quiserem aprofundar a discussão sobre comportamento do presidente, de ministros, em relação à questão de medicamentos, à questão da posição pública dele, não há problema com isso. Agora, eu penso que isso está dentro de uma retórica política, de uma narrativa política. Sabe, alguém vai querer condenar o presidente, por exemplo, pelas vezes que ele saiu do palácio para ir em algum lugar e aí houve aglomeração. Bom, se isso for objeto de CPI, com todo respeito, com relação à questão de protocolos aqui ou acolá, seja protocolos de medicamento, seja protocolo em relação à questão de lockdown, você tem posicionamentos diferentes para a mesma situação, né? A questão do medicamento, ouvi muita gente falar aí. Só que interessante, só querem fazer a apuração com relação, por exemplo, à cloroquina ou à hidroxicloroquina. Por quê? Porque foi, atribui-se ao presidente a defesa do uso desse medicamento. Eu pergunto, tem alguém aí falando que vai investigar laboratórios ou governadores ou prefeitos que compraram o kit Covid, que tinha nele azitromicina, que tinha nele ivermectina, que tinha nele cloroquina? Tem alguém falando que vai convocar essas pessoas também em razão desse protocolo dos estados e municípios? Mas aí entraria na... A CPI ela tem que se ocupar de aprofundar a investigação naquilo que realmente vai dar resultado. Né? Em relação à questão da vacina, por exemplo, que você menciona, eu acho que tem que haver aí a busca da verdade em relação a isso. Como é que foi esse protocolo lá no início? Como é que foi o planejamento em relação a isso? O governo podia contratar realmente como queria a Pfizer no começo? Era possível contratar com aquela proposta que estava na mesa? Qual foi a posição dos órgãos de controle da administração? Eu quero saber, porque de repente tem algum corajoso dentro do parlamento que diga, não, olha, deveria ter feito, mas deveria ter feito como? Na administração eu não faço o que eu quero fazer, é aquilo que eu devo fazer e como devo fazer, sabe? Há muita gente dando opinião, fazendo o chamado palpite de plantão, mas é preciso olhar para os fatos. Olhar para as provas, olhar para o processo. As respostas que nós precisamos para essa CPI andar e seguir no caminho certo é aquela que está justamente no processo. É isso que nos interessa. Talvez até por isso se esteja começando aí a fase de depoimentos com a participação dos ex-ministros da Saúde, inclusive o atual ministro, né? Eu acho que isso é natural, porque assim, veja... todos os ministros que passaram pelo Ministério da Saúde cumpriram um papel em determinado tempo. Agora, é preciso que essa investigação, que essa oitiva se dê justamente no lapso temporal que cada um teve dentro do Ministério. Senão, daqui a pouco, você vai fazer da CPI um palanque político para alguém usar da CPI para sustentar suas teses. Não é isso que acho que a CPI deve fazer. Eu quero saber como foi a gestão do primeiro-ministro,
o que fez, como fez, houve orientação, não houve orientação, como é que foi fazer a gestão naquele início e preparar o Brasil para o que nós estamos enfrentando hoje. Do segundo ministro a mesma coisa, do terceiro também, bem como do atual ministro que está no comando da pasta. É preciso olhar para os fatos e delimitar essa participação justamente no tempo relativo à gestão de cada um. Porque senão daqui a pouco você tem aqui um desfile de palpitagem, um desfile de opiniões. Opinião, todo mundo tem. Eu já disse aqui em outras ocasiões que em época de Copa do Mundo e pandemia, você tem muita gente com soluções prontas para resolver o problema. Mas na gestão pública, tomam decisões aqueles que estão nos postos, né, certos, no lugar certo, na hora certa. Algumas com acertos e outras com erros, mas são os responsáveis pelas decisões que tomam. Perfeito, ouvimos o Marcos Rogério, que é senador pelo DEM de Rondônia, vice-líder do governo no Senado. Senador, muito obrigado, uma boa tarde. Uma boa tarde a você, amanhã começam os depoimentos, só queremos buscar a verdade, esteja ela onde estiver, doa em quem doer, sem proteção a ninguém. É isso, senador.